gente, vamos aqui agora andar de 1000 cilindradas, CBR 1000RR Fireblade SP. Cara, nossa, mano, que é isso? Nossa, velho, é muito brava, cara. Meu Deus do céu. Mano, que moto é essa, cara? Nossa, eu achava que a Ducati Super Sport S ia ser brava. Mano, essa moto é absurdamente brava. Olha que delícia, cara, super na mão. Nossa, velho, que da hora. Nossa, velho, é muito forte, cara. E essa aqui ainda é a versão SP. Ela tem suspensão preparada de corrida, quick shifter pra cima e pra baixo. Nossa, mano do céu, cara. Olha esse freio, olha esse motor. Que é isso, mano? Olha a ciclística dela. Nossa, cara, ela é muito gostosa. Nossa, a ciclística dela é bem melhor do que a Ducati. Olha isso. Nossa, cara, que delícia de moto. Olha como é que ela é brava. Cara, amei esse painel dela, é muito da hora. Ó, essa curvinha aqui é foda, hein? Nossa, mano, que isso, cara. Ó, ó, mano, com menos de uma volta a moto já tô sentindo que é minha. CBR 1000 RR SP, cara. Mano, cara, que delícia de moto. Bom, uma volta eu já sinto que a moto é minha faz 10 anos. Cara, ela é muito forte. Uma escadinha aqui. Nossa, velho, que delícia. Esse big shifter é muito bom, cara. Nossa, que da hora, mano. Pô, e na hora que você baixa a marcha, ele entra certinho, ele faz o ponta-tapa automático. Muito bom. Olha esse clique dessa moto, cara. Que delícia. Epa, o que esse povo parou aí? Ah, acho que deve ter alguém pra trás, a certeza. Ai, tio, quero andar com essa moto, velho. Vambora. Ei, mas nossa, quem que é o infeliz que ficou pra trás? Aí, vambora. Nossa, olha o barulho dela, olha que delícia. Olha que delícia, cara. Vou dar uma acelerada mais forte aqui agora. CB, na minha CB, ou a própria Ducati que eu andei aqui agora. Nossa, olha o freio dela, olha o freio dela. Nossa, cara, que doideira. Nossa, mano, o freio dela é muito bom. Que é isso, mano? Que doideira de moto.
190 cavalos, cara. Absurdo essa moto. Absurdo mesmo. Que doideira de moto, mano. Eu tô apaixonado nela. Tô apaixonado. Sério. Olha essa curva dela. Nossa, mano, que moto doida, cara. Deu até pra suar aqui, ó. 15 quilos a menos do que a última CBR 1000RR. Mano, animal essa moto. 1000 cilindradas, 191 cavalos, né? Praticamente a 13.000 RPM, 11 kg de torque, quase 12, cara. Ô, sensacional, mano. Amei esse quick shifter. Mano, animal, animal. Bom, galera, vou ficando por aqui. Melhor moto que eu andei na minha vida. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Melhor moto que eu já andei na minha vida. Melhor moto que eu já andei na minha vida. Foi amor à primeira vista. Gostou, alemão? Puta que pariu, velho. Faz o cheque, alemão. Nossa, mano. É boa mesmo, né? Boa pra caralho. Muito na mão, velho. É? Tá quase roçando essa boneteira na curva. Levinha, né? Puta que pariu. O shifter dela é perfeito, cara. Freia bem, anda bem. Muito, cara. Obra super de equilibrado. Arte. Oi? É uma obra de arte dele. É, essa é.